Hoje eu quero te explicar por que eu sou a filha favorita de Deus. Essa é uma frase que eu sempre repito e as pessoas olham para mim às vezes com um certo espanto. Então, eu quero te explicar por que é que eu acredito nisso. Todo mundo tem uma biografia específica da pessoa. E a biografia são os acontecimentos da sua vida, né? E outro dia até a gente tem aqui no canal um vídeo que eu fiz um pouquinho sobre biografia, então você pode ter uma ideia a esse respeito. A biografia são as leis espirituais que regem a vida humana. E que foi É um estudo que foi desenvolvido por várias pessoas, sendo que o principal é Rudolf Steiner. Então, a minha biografia é uma biografia que começou numa família muito pobre. Meu pai era mecânico, a minha mãe era dona de casa, a minha avó era uma imigrante italiana, tinha a mãe dela ainda que nem sequer falava português. Todo mundo morava numa mesma casinha, que tinha um quarto, uma sala, uma cozinha, um banheiro, e a oficina do meu pai ficava no quintal dessa casa. Eu estudei em escola estadual a maior parte da minha vida e com uma série de dificuldades, como a maioria das pessoas. E muitos acontecimentos foram muito difíceis na minha vida. Mas tudo foi fluindo, fluindo, fluindo. E tem um acontecimento na minha biografia que foi bastante marcante para mim. Eu já estava trabalhando como terapeuta, já estava casada e tinha uma vida mais ou menos assim, classe média. E um dia eu recebi um convite para ir trabalhar no Rio de Janeiro. Uma família me convidou. Então eu, como terapeuta, eu fui atender vários membros dessa família, e a família que me convidou tinha um apartamento lindo em frente à praia de Copacabana. E eu cheguei lá, né, com a minha malinha assim arrastando, meu material de trabalho. E a dona da casa disse: "Kátia, você pode ficar neste quarto." E me mostrou um quarto. O quarto tinha uma janela que era quase toda a parede dando para a praia. E naquele momento que eu cheguei, era bem cedinho, eu tinha viajado de ônibus de São Paulo para o Rio de Janeiro, a gente chega lá de madrugada, bem cedinho, assim, 7 horas da manhã, eu estava entrando naquele quarto e eu vi aquele solzinho da manhã na praia de Copacabana, tinha quase ninguém, uma pessoa correndo ali, outra aqui, e eu senti aquela energia do mar, do sol, da areia, chegando lá no sétimo andar onde eu estava, e teve um pensamento que passou por mim: nossa, será que eu mereço isso? E imediatamente um outro pensamento surgiu: sim, eu mereço, porque eu sou a filha favorita de Deus. E essa frase passou a me acompanhar sempre, em muitas circunstâncias. E depois ela foi se revelando verdadeira. Eu vou dar alguns exemplos de como ela se revelou verdadeira para mim. Tem uma iluminada que eu gosto muito, você sabe aqui do canal que eu já falei sobre ela, que é a Byron Katie. A Byron Katie fala uma frase genial. Eu vou falar a frase em inglês, para quem sabe inglês, porque ela fica mais interessante em inglês, mas vou traduzir. A Byron Katie diz assim: "Nothing happens to you. Everything happens for you." Isso quer dizer que nada acontece para você. A gente tem o costume de falar: ah, isso aconteceu para mim, aconteceu comigo, tal coisa. Não. Nada acontece para você. Tudo acontece por você. Por você. E isso confirmou que eu sou a filha favorita de Deus. Porque todos os acontecimentos da minha vida, até o fato de eu ter nascido naquela família, com aquele barulho todo que meu pai fazia na oficina, eu acordava
5:30 da manhã, eu era criança, acordava 5:30 da manhã, 6 horas da manhã, com barulho de motor aqui do lado do meu ouvido, porque a janela do quarto era ali, ó, na oficina. E tantas outras coisas que aconteceram, todas elas foram por mim e não contra mim. Eu tive um problema, como muitas pessoas têm, um número absurdo de pessoas têm um problema, que é abuso sexual na infância. Eu também tive isso na minha vida. E uma pessoa pode parar e pensar assim, mas como que isso acontece por você, uma criança? Sim, porque graças a esse acontecimento, eu adquiri a habilidade de estar no mundo espiritual. Porque quando algo está muito difícil aqui, a gente sempre pode se apoiar no mundo espiritual, nos anjos, em Jesus, em Deus, seja lá qual for a cultura da qual você vem, a cultura da religião familiar. Para mim, eu me apoiei nos anjos, naquilo que eu via. E isso me trouxe uma espiritualidade e uma proximidade com o mundo espiritual que eu carrego até hoje, cada vez mais. Portanto, esse acontecimento na minha vida foi favorável. Mesmo quando a gente entende com a cabeça que não é. Existe um livro em inglês também que se chama assim, The Universe Has Your Back. Eu não tenho a tradução em português, eu não sei qual é o livro em português, mas a autora, uma jovem, ela diz assim, o universo está sempre te apoiando. É isso que quer dizer, has your back. O universo te apoia. Deus te apoia. Sempre essa força mágica que nos envolve, ela está te apoiando para que você faça o quê? Você volte para ela. A gente passa a vida toda, mesmo que seja em estado de sofrimento, com o objetivo de retornar à unidade, ao amor e ao Criador. Então, por que eu sou a filha favorita de Deus? Porque eu sei que absolutamente tudo o que acontece comigo, absolutamente tudo, qualquer coisa, tem um propósito: abrir mais meu coração. Tem o propósito de fazer com que a minha mente se volte ao Criador. Tem o propósito de eu entrar mais em unidade com as coisas, mesmo quando eu não entendo isso. A minha experiência é que eu tenho absoluta e total confiança na realidade. Isso também é da Byron Katie. A Byron Katie também diz que a realidade, aquilo que se apresenta a você, é Deus, porque a realidade sempre tem razão. E todas as vezes que a gente briga com a realidade, sabe o que acontece? A gente perde essa briga, porque a realidade é o que ela é. Eu vou dar um exemplo de briga com a realidade. Imagina que você convive com uma pessoa e aquele comportamento daquela pessoa é muito difícil para você. Te incomoda, te irrita, te deixa com raiva ou te entristece. O que você pode fazer a esse respeito? Isso é o universo te apoiando. Olha só, mesmo quando você vive com alguém que é difícil para você, o que você pode fazer quando alguém te incomoda tanto de alguma maneira? Você pode, com amorosidade, dizer: isso está fazendo tal efeito comigo. Eu estou me sentindo triste, eu estou me sentindo irritada, eu estou me sentindo machucada de alguma maneira. Você pode tentar dizer. Às vezes é difícil, não dá para dizer. Então, o que você pode fazer? Começar a se amar um pouco mais e dizer para você: não, eu não preciso dessa experiência. E se afasta um pouquinho da situação. E se a situação ainda continuar te afetando, você pode se afastar mais da situação. E se a situação continuar te afetando, você pode simplesmente sair completamente daquela situação. O ego vai te dizer que não dá, que isso é difícil e vai dar tais motivos. Eu vou te dizer que do meu ponto de vista e da minha experiência, quando você toma uma atitude
se afastando, saindo de algo que está te machucando, te ferindo, todas as coisas caem nos seus lugares. Confia, é igual pular no abismo. A gente não sabe o que vai acontecer, porque aquilo que está ruim, que está machucando e que está difícil, é o conhecido. E a gente tem tendência de ficar preso naquilo que a gente conhece, porque se eu largar aquilo, eu vou para um lugar que eu não conheço, eu não sei o que vai acontecer. Então o teu ego, para te proteger, vai dizer, não dá, não dá, não solta, não dá. Eu aqui, como a sua coach espiritual, eu te digo, solta, solta que dá. Deixa o que está difícil, vira as costas e busca outra coisa. Pula no vazio, você não sabe o que é. Pula, porque quando você faz isso, o universo te apoia. The universe has your back. O universo te apoia e fala, sim, é isso que a gente queria que você fizesse. Ame-se mais e mais. E não deixa que ninguém te faça sofrer. Que uma situação te faça sofrer. Porque você se ama tanto que você não permite isso. Saiba que você é o filho favorito de Deus. Seja lá o que estiver acontecendo, importa o que, é porque Deus está te cutucando para você sair de uma situação que não te faz bem. Então, o sofrimento aumenta, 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 até você dizer, ah, não aguento mais. Então você sai e algo de novo e fantástico acontece. E sempre é assim. Confie na minha experiência, se for bom para você. Estou aqui compartilhando com você, mas a mensagem que eu quero deixar aqui é a seguinte: eu sou a filha favorita de Deus e você também. E eu queria contar também que se você está gostando do nosso canal aqui e dessas conversas, você pode se inscrever no canal, acionar o sininho de notificação e ser notificado de todos os nossos vídeos. O Spirit Coaching é um canal que eu criei que traz também cursos online, artigos, os capítulos de um livro que foi escrito por mim e que eu estou disponibilizando pouco a pouco. A gente tem muita coisa, então vai no website também, descobre o que, que a gente está fazendo para você fazer parte dessa comunidade. E se eu puder te servir de alguma maneira, me deixa saber, deixa aqui seu comentário, sugestões para algum tema que você gostaria que fosse desenvolvido aqui, e a gente fica sempre em contato.